Cidade Santa, eu caminho.
nesta noite. Este encontro foi marcado na eternidade. O teu Deus fala contigo. Porque foste gerada. A oração deste rebanho. E a maioria dele te conhece desde ainda uma tenra criança. E nesse instante, filhinha, esta igreja que te ama, esta família espiritual, ela chora de gozo de te ver participando de um dos momentos mais lindos da vida de um crente em Jesus, o meu filho. Eu te digo, filho, nesse instante a minha presença enche este lugar. Os meus anjos entoam louvores ao meu nome por causa da tua decisão em se definir para mim, em optar pelo caminho da eternidade. Glorifica o meu nome, porque tu nesse instante estás dando uma prova de amor ao teu Deus, porque o teu Deus te amou primeiro. Sinta, filhinha, o calor do meu abraço na tua alma e glorifica o meu nome, porque de agora em diante experiências novas e maravilhosas, ainda maiores do que as que tivesse, tu terás na minha presença. O rei se encanta, Arsuai. Aprender na minha casa, mas hoje
hoje, através dessa tua decisão, eu te digo que eu estarei te abençoando ao longo de toda a tua vida. Não temas, confie no teu Deus, que é um Deus amoroso, um Deus que sustenta, um Deus presente. Tu nunca estarás sozinho, mas o meu Espírito continuamente estará contigo. Todas as vezes que clamardes e orardes ao teu Deus, saiba que meus ouvidos estarão atentos às tuas súplicas. Todas as vezes em que te deparares com barreiras, saibas que não estás só, mas eu sou aquele que pode te ajudar a vencer todas as coisas. Não somente convide e persevere, porque a minha bênção está determinada para a tua vida. Amém. Porque eu sou contigo. Amém. Thank you.
and praise. Hallelujah. Oh,
what we're doing even now. We're praising the name of the Lord. Why? Because he's done a marvelous thing here tonight. And so this is why we praise him. That's why when we sing, we feel his presence, because he's done a marvelous work in this house tonight. And we worship him. Let's have another servant stand and give a glorification unto the Lord. Aleluia. Aleluia. Let's have another song. Sentados mesmo como estamos, vamos abrir as nossas Bíblias no livro de Lucas, no capítulo 22. Lucas 22, a partir do verso 14. Lucas 22, 14. Amém? E assim diz a palavra do Senhor. E chegada a hora, pôs-se à mesa
e com ele os 12 apóstolos. E disse-lhes: desejei muito comer convosco esta Páscoa, antes que padeça. Porque vos digo que não a comerei mais até que ela se cumpra no reino de Deus. E tomando o cálice, e havendo dado graças, disse: tomai-o e repartiu entre vós. Porque vos digo que já não beberei do fruto da vide até que venha o reino de Deus. E tomando o pão e havendo dado graças, partiu e deu-lhe, dizendo: este é o meu corpo que por vós é dado. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, tomou o cálice depois da ceia, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós. Meus irmãos, esta foi a primeira ceia dos apóstolos. Até então, eles comemoravam a Páscoa. Mas Jesus aqui, na sua última ceia, na sua última Páscoa, porque desde que ele nasceu, ele participou todas as Páscoas, todas as festas, todas as convocações que existia para Israel. E agora aqui seria um momento especial para os apóstolos. Porque Jesus aqui apresentou algo que eles não conheciam, que era o novo mandamento. Um concerto novo, uma nova fase estava para começar na vida dos apóstolos. Porque eles não poderiam mais entrar em Atos com aquele entendimento histórico. Porque Jesus agora passa para eles algo novo. Não era aqui uma Páscoa como eles costumavam participar, mas era a ceia do Senhor. O momento onde Jesus ele apresenta para eles os elementos necessários, os elementos fundamentais para a igreja, que é o pão e o vinho. Como ele mesmo falou aqui, o pão é o corpo de Cristo, que seria partido pela igreja. E o vinho, o cálice, fala do sangue de Jesus, que está falando do Espírito Santo, que seria derramado sobre a igreja. Então Jesus aqui ele apresenta esses dois elementos fundamentais. É a base da igreja, é o corpo de Cristo e o vinho. É a igreja, é nós, que somos o corpo de Cristo, aonde o Espírito Santo, que está representado pelo sangue aqui, ele flui no meio da igreja. Isto são os fundamentos para a nova fase que a igreja iria passar. Mas é interessante que Jesus aqui, antes de partir o pão, de tomar o cálice com eles, Jesus aqui no início, ele pega primeiramente o cálice. Vocês perceberam que ele pegou o cálice duas vezes? Primeiro ele pegou o cálice, partiu entre os discípulos, e depois ele pegou o pão, ele pegou o cálice e tomou junto com os discípulos. A primeira vez aqui que ele pegou o cálice, era algo que Jesus estava dizendo para os discípulos: olha, eu queria muito, eu desejei muito estar convosco. Eu quis, eu esperei ansiosamente por esse momento. Por quê? Porque era um costume da época, quando alguém recebesse um visitante em casa, ele pegava o copo que era do dono da casa e ali ele compartilhava aquele copo com o visitante. Se você fosse
convidado para ceiar na casa de alguém, ou jantar, ou almoçar. E se você fosse a pessoa querida pelo dono da casa, na hora que vocês estivessem comendo, ele iria pegar o cálice dele, o copo dele, e ia dar para você tomar junto com ele. Era algo de costume na época. Porque naquele ato, naquela expressão, o que o dono da casa estava dizendo é o seguinte: olha, a partir de agora, você é muito bem-vindo à minha casa. Tudo que é meu, é seu. As suas lutas são minhas também. Você não é sozinho mais. Você é muito bem-vindo. Você agora faz parte da minha família. Você agora é meu irmão. Você agora é um querido aqui na minha casa. Para onde eu for, você vai comigo. Para onde você for, eu vou com você. Nós somos um. E é isso que Jesus disse ali para os discípulos, na primeira vez que ele pegou o cálice. Sabe por quê, irmãos? Porque Jesus, ele sabia o que estava por vir. E os discípulos ainda não. E Jesus estava ali dando para eles um certo encorajamento. Não se preocupem, porque para onde eu vou, vocês irão também. O meu destino é o destino de cada um de vocês. Meus irmãos, e essas palavras aqui são as palavras de Jesus hoje para os novos que estão aqui. Participando da ceia pela primeira vez, como aquele discípulo participara pela primeira vez, mas sabe de uma coisa: olha, o Senhor Jesus está aqui. Da mesma forma que vocês esperaram por esse dia, Ele também aguardou ansiosamente por esse dia. E a palavra dEle é exatamente essa: olha, o meu destino é o destino de vocês. Vocês agora são queridos. Vocês agora são bem-vindos aqui nessa casa. Vocês agora fazem parte da igreja Corpo de Cristo. Não da igreja cristã Maranata, mas da igreja fiel. A igreja que o Senhor está preparando para estar com Ele na eternidade. Porque foi por isto que Ele sofreu naquela cruz. Foi por isso que Jesus passou o que Ele passou, para que hoje vocês pudessem ter essa certeza e a garantia de que aonde Ele está, vocês também estarão com Ele. É isso que Jesus quis dizer, né? E agora ele pega o pão, e ali ele fala: esse é o meu corpo, que foi partido. Podei comer, né? Fazer isso todas as vezes, não é? Em memória de mim. E semelhante também tomou o cálice e disse: esse cálice é o novo testamento do meu sangue, que é derramado por vós. É o novo mandamento. É o novo conserto. É uma nova fase. Uma nova etapa na vida de vocês. Uma nova etapa na vida da igreja. E toda vez que nós ceiamos, começa tudo novo. É o novo conserto que o Senhor está nessa noite confirmando aqui com a igreja de Pâmpano. E é isso que o Senhor faz, não é? E Paulo, lá na frente, lá em 1 Coríntios, Paulo, ele fala da ceia e ele fala exatamente as palavras de Jesus. Paulo faz menção. Lá em 1 Coríntios ele faz menção, não é? Exatamente disso. Então fica aqui essa palavra da parte do Senhor para nós, para a igreja. E lá em Coríntios, Paulo fala assim: olha, porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei. Isto é meu corpo, que é partido por vós. Fazei isso em memória de mim. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: esse cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazei isso todas as vezes que bebedes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes esse pão e bebedes esse cálice, anunciai a morte do Senhor até que venha. Eu convido os diáconos a estar aqui à frente. E nós vamos agora participar desse banquete. É um banquete que está reservado à igreja. Aqueles que já tomaram a sua decisão, já foram batizados nas águas. Se você congrega em outra, não é, em outra denominação, mas essa ceia é a ceia do Senhor. A ceia não é da igreja Maranata,
a ceia do Senhor, e você é o nosso convidado a participar conosco. Se assim você está em comunhão aonde você congrega, se você já desceu as águas, e que o Senhor possa assim nos abençoar. Vou chamar o irmão Anacleto também para estar aqui à frente. Marco. Wayne. Evandro. Eu pediria que o Marco orasse pelo pão e o Wayne pelo vinho. Amém. É verdade. Participar do corpo do Senhor Jesus, que a nossa vida se transforma. Por isso nós pedimos que tu estejas abençoando este elemento que representa o teu corpo moído para nos dar a salvação. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Father, once again, Lord, we are here in this service, Lord. Enjoy, Lord, because one day, Lord, your blood was spilled out, Lord, for us. Pain for you, Lord, but it was joyous for us, Lord. This is why we have glorification on our lips, Lord, praise in our heart, because, Lord, we have life because of your blood, Lord. Life being in your blood, Lord. Life that we have today. And, Lord, we're here asking you to sanctify, Lord, this wine. In Jesus' name we pray. Amen. Obrigado. Pode vocês dois começar aqui, vocês dois de trás para frente. Vocês podem começar aqui de frente para trás e vocês de trás para frente.
Alguém ficou sem receber, além dos instrumentistas? Alguém mais? Levante a mão, por favor. Amém. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber esse cálice indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, um homem a si mesmo e assim coma deste pão e beba esse cálice. Ninguém está impedido de cear. Basta você examinar a sua vida, clamar ao Senhor por perdão, colocar tudo no altar do Senhor, fazer um conserto com o Senhor, e assim você pode ceiar. Porque quando nós ceiamos, nós estamos recebendo vida através desse ato. Não é? As crianças ainda não precisam, mas a bênção do Senhor é a mesma. Para nós que estamos aqui simplesmente fazendo esse ato, não é? Mas a bênção do Senhor é que importa. E ela é abrangente. Não só aos adultos, mas também às crianças. Glória a Deus. Enquanto você vai colocando a sua vida no altar do Senhor, falando com o Senhor, pedindo ao Senhor condições de você continuar com a sua vida na posição, é um momento particular. Glória a Deus. Aleluias. Glória a Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Aleluias. Amém. Glória a Deus. Eu convido a todos a estarmos de pé. Glória a Jesus. Aleluias. Santo, santo é o nome do Senhor. Glória a Jesus. Aleluias. Glória a Jesus. Amém. Aqui no céu, Deus seja que os filhos que desceram as águas. E eu também enviei a voz vários dos meus anjos para junto convosco glorificar o nome. Eis que nessa noite eu realizei uma grande obra em vossos corações. Filhos amados, esse dia será marcante nas vossas vidas. Vós sempre lembrareis daquele dia em que vós descestes as águas. Ali eu visitei os vossos corações. Eu vos digo, igreja, alegrai-vos com os meus filhinhos, porque grande será a vossa jornada. Eu quero que um aos outros ajudais, para que vós possais juntamente participar comigo da minha ceia aqui na minha eternidade. Glorificar o meu nome, porque eu permaneço no vosso meio. Glória a Deus. Primeiramente do pão e logo em seguida do vinho. Aleluias. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Aleluias. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluias. Glória a Deus. Vamos ter uma palavra de glorificação ao Senhor.
Glória a Jesus. Cálices serão recolhidos. Vamos cantar esse louvor. É aquele outro, a grande festa, né? É isso mesmo? Ah, tá. Isso. Não. É isso aí. Deus. Vamos colocar de pé para encerrarmos esse culto.
Glória a Jesus. Senhor Deus, nós queremos bendizer o Teu nome, Senhor, porque na verdade essa festa, ela já começou. E nós Te bendizemos porque somos privilegiados, Senhor, de sermos convidados do Senhor, de participarmos desse banquete espiritual. Meu Deus, é com grande alegria que estamos aqui na Tua casa, Senhor, recebendo da parte do Senhor todo o sustento, tudo que precisamos para continuarmos na Tua presença. Nós Te bendizemos por esses, ó Deus, que desceram as águas, porque para nós, Senhor, é uma grande alegria poder ver os nossos filhos crescer na Tua presença e escolher estar diante do Senhor. Receba esse culto em adoração ao Teu nome, a oração que fazemos em nome de Jesus. E em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso eterno Pai, as doces e eternas consolações do Espírito Santo sejam derramadas sobre todos nós, agora e para todos sempre. Amém. Amém. Os irmãos podem estar assentados. Se alguém quiser, não é, parabenizar os novos, fique à vontade. A todos a paz do Senhor. Agradecemos aqueles que estão aqui nos visitando, nos dando essa honra de tê-los aqui. Pedimos perdão pelo horário, mas hoje é um culto especial. Começamos um pouquinho atrasado. Amém? A todos a paz do Senhor. É isso aí, vovô. Fiquem de pé para receber os abraços. É.